peixe, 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 peixe. Olha, agarra o peixe. Não ponhas que... Está lá embaixo o gajo. Eu não estou a ver onde é que eu estou. Não, não quero um peixe para ti. Eu não quero ir para aí, eu quero é que o peixe vá para ti. Está aí o peixe à tua beira, está aí à tua beira. Tchau. Agarra o peixe, Paulo, agarra o peixe, Paulo. Oh. Então, Paulo. Dê-te as duas mãos. Oh. O brinco, onde é que está? O coelho, onde é que está? Espera aí, deixa o coelho. Agarra bem nessa. Ah, não, aí não dá. Por baixo. Por baixo. Baixa aí, nesta. Segura o bico.